É hoax. Tá na cara. Mas olha a coincidência. Menina acorda com mancha na boca. Infecção desconhecida transmitida pelo beijo. É exatamente o que colocou a Bel. Peraí, vocês realmente acreditam que a Bel tá com bactéria de cadáver? Não. Mas a gente sabe que não foi a droga. E beijo é a única coisa que liga ela e o Caio. Não só os dois. Gente, rola um beijaço geral. Vocês acham que mais alguém pode ficar doente? Mapa do beijo? Que app é esse? Você nunca usou? Pra que eu vou querer ficar sabendo quem beijou quem? Ah, parece bem útil agora, Fran. Começando pela Bel. Quem foi o primeiro? Tem aquela menina também. Ai, caralho, qual que é o nome? Quem? Aquela que tá sempre agarrada no Guilherme. Que... A Nanda. Nanda, isso. Eu adoro a Nanda, ela é super divertida. Mas a relação deles é um pouco complicada. Eles vivem grudados, mas ele tá em outra. Ué, por que você tá falando isso? Não sei. Peraí, gente, aquilo não foi nada demais. O que que aconteceu? Ué, ele veio falar coisinha no meu ouvido e eu deixei rolar. Você atacou ele? Ele pediu. Guilherme, sério? Eu sempre achei que ele fosse careta. Que mundo você vive? Olha isso. Um gatinho. Essa foto é boa. Ai, como você é hype, Chico. Cala a boca. Essa aqui.